O Flamengo anunciou nesta terça-feira, dia 23 de julho, a contratação do lateral esquerdo Felipe Luiz. O jogador assinou com o Rubro Negro até 2021. O acerto põe fim a uma longa novela, que se arrastava desde abril, quando o Rubro Negro manifestou interesse no atleta. Felipe Luiz havia pedido para dar a resposta somente após a Copa América. O lateral é o quarto reforço do Flamengo nesta janela do meio do ano. Antes dele, haviam chegado Rafinha, Gerson e Pablo Mari. Buscando no mercado um atacante, o Flamengo teria consultado o italiano Mario Balotelli. O jogador, de 28 anos, teve o seu contrato encerrado no Olympique de Marseille da França e está aberto a ofertas do mercado. A informação é do repórter da Rádio Globo, Renan Moura. No entanto, de acordo com a reportagem, o jogador italiano deseja permanecer no futebol europeu. Balotelli teria oferta da Fiorentina da Itália e pode retornar ao futebol do seu país. Balotelli disputou a Copa do Mundo de 2014 pela seleção italiana. Ele defendeu grandes clubes do futebol mundial, como Milan, Liverpool e Inter de Milão. Salve galera, se inscreva no canal, caso não for inscrito. Aciona o sino das notificações para não perder nenhum vídeo do canal. Deixa o seu gostei para fortalecer na divulgação do canal e compartilhe com os amigos. Saudações rubro-negras.